Relacionar o sistema pulso eletricidade na bem mac avaria lá ou lá de um dia, não é dificulta a comunidade sira também tem que forma clear o de sosa pulsa. Não é representante povo e o Parlamento Nacional considera, mas estão e a DTLP também exige a parte competente a tu resolver a lei sistema refere, não é a bela dificulta a comunidade sira a tu sosa pulsa eletricidade. O que a comunidade sira forma mostra, da lanclaran, depois o sistema era ortia, lá dia. O que a restama, ambos foi, pela fila fali, salone. Irané, mal gestão. Mal gestão, né, bem, o governo cria EP para a eletricidade. Né? E também é uma técnica profissional, se não é uma caia anterior, no serviço dia que se irané. De vez em quando, a mudança vai ser na carreira, mudança vai irané, boa de laulinha do que era. Né, bem, a unha cara, né, política seria de uma cata zero, para o futuro, né, belharia gestão, né. Para a bela, a Itania cliente se irané, né, para só sala, para o uso de lá, para fazer lá. Itene comunidade sira itene cliente sira ne povo sira ne ansang nae buku asang basosa ne ansang fuat kare forest kete basi taru rasik. Nimia sistema ide bak forma kalambo bo to istrada ibu de pues to ta dalang klaran error tanti ya. Antang ida ne mak zestan lorun dia. Ne bak parlamento husu na fatim bai habe ya be impresa publik ne be makana salo atenimento bai ha elektrisidad ne sira ting kadia zestan ne. Ita tau tia EP ida dia impresa ida papapra. Halo estrutura basic amba populasan pra ni hetan reseta na lais. Mas ema karbahola, mas no fin ema la consegue ne. Ne mag problema ne. Ne be cuidado. Ita pronto ita kule na fatin pra un governo ne. Tamasir si mosa ne. Si mosa, pelo menos ia responsabilidade. At halo batrumo pa situasao ne. To governo fumae. Ita aquela falha para o governo não vem mais, mas agora, enquanto se moça, se ia, será né, serviço não tiver para algo outro mal. Sistema pulso eletricidade nebe, maclaula de um dia, acontece quase fulan ida racing ona, mas be toda da unê, se dá o que resolve. Adereto Ximenes, Zembro Santos, GMN.